Olá pessoal, voltamos com a série Estudando a Bíblia à Luz do Amor de Deus. E o tema de hoje é O Estado dos Mortos. O propósito do nosso estudo hoje é mostrar que o homem não possui imortalidade inerente. Somente em Cristo há vida. Para nós sabermos mais sobre o Estado dos Mortos, primeiro a gente precisa entender o que é vida. Vamos tentar entender o que é vida de acordo com a Bíblia. Em João capítulo 1, versículo 4, diz o seguinte, a vida estava nele. Está falando de quem? De Jesus Cristo. Em João capítulo 14, versículo 6, Jesus diz, Eu sou o caminho, a verdade e a vida. E em João capítulo 17, versículo 3, lemos, e a vida eterna é esta, que te conheçam a Ti, o um único Deus verdadeiro, e a Jesus Cristo a quem enviaste. E lemos ainda em Atos, capítulo 17, versículo 27. Nele vivemos e nos movemos e existimos. Então, de acordo com a Bíblia, vida não é um quê. Vida é um quem. Vida é Jesus Cristo. A vida estava nele. Jesus disse, eu sou o caminho, a verdade e a vida. A vida não é uma coisa, a vida é uma pessoa. De acordo com a Bíblia, quem é o único que possui imortalidade? Quem é o único que, de fato, possui vida, vida eterna? Vamos ver o que diz a Bíblia em 1 de Timóteo, capítulo 6, versículos 15 e 16. Lá nós lemos, Quando chegar o tempo certo, Deus fará com que isso aconteça. O mesmo Deus, que é o bendito e único Rei, o Rei dos Reis e o Senhor dos Senhores, o único que é, imortal. Somente Deus possui imortalidade. Ninguém mais possui imortalidade a não ser Deus. Se nós analisarmos um pouquinho a matemática da vida, vamos ver como as coisas funcionam. Em Gênesis capítulo 2, versículo 7, nós lemos o momento da criação do homem e diz: então formou o Senhor Deus ao homem do pó da terra, e lhe soprou nas narinas o fôlego de vida, e o homem passou a ser alma vivente. Vamos tentar ilustrar isso de um modo melhor. O pó da terra era como se representasse aqui na nossa imagem as tábuas. Então nós temos o pó da terra, mas o fôlego de vida que estamos representando aqui por um punhado de pregos. Temos alma vivente, ou seja, conseguimos construir uma caixa. O homem passou a ser alma vivente. Agora, a prova real, como que a gente confirma que isso é verdade? Em Eclesiastes 12, versículo 7, lemos o seguinte: Então o nosso corpo voltará para o pó da terra de onde veio, e o nosso espírito voltará para Deus que o deu. Esse espírito está falando do mesmo fôlego de vida, que volta para Deus que o deu. O pó da terra menos. O fôlego de vida é igual essa caixa agora desmontada. Nós não temos mais caixa. Temos um punhado de pregos com um pedaços de madeira. A caixa não existe mais. Não existe mais nenhuma entidade pensante que fica vagando por aí. O pó volta para a terra e o fôlego volta para Deus que o deu. Há uma confusão muito grande hoje em dia com relação ao que quer dizer esse fôlego. Será que esse fôlego é uma entidade pensante? Será que não é? Olha o que a Bíblia fala sobre o fôlego de vida, em outro trecho, em Eclesiastes, capítulo 3, versículos 19 e 21. Porque o que sucede aos filhos dos homens, sucede aos animais. Perceba que os animais não são seres racionais, mas aqui está falando que o que sucede com o filho dos homens, sucede aos animais. O mesmo lhe sucede, como morre um, assim morre o outro. Todos têm o mesmo, o quê? Fôlego de vida. E nenhuma vantagem tem o um homem sobre os animais, porque tudo é vaidade. Todos vão para o mesmo lugar, todos procedem do pó e ao pó tornarão. Quem sabe se o fôlego de vida dos filhos dos homens se dirige para cima e o dos animais para baixo, para a terra? O versículo está dizendo que todos têm o mesmo fôlego de vida. É aquela energia, aquele sopro vital que, que nos dá a vida. Todos têm a mesma coisa. E embora sejamos diferentes, seres racionais, os homens e os animais irracionais, todos têm o mesmo fôlego de vida. A palavra fôlego de vida, algumas vezes, é traduzida na Bíblia como espírito e algumas vezes como sopro de vida. Daí tanta confusão. Mas quando Deus está falando que o fôlego, que o espírito volte a Deus, é que esse fôlego volte a Deus, mas não como uma entidade pensante. Porque. Todos, tanto homem como animais, têm o mesmo fôlego de vida, e os animais não são uma entidade pensante. Todos têm o mesmo fôlego de vida. Então é esse espírito, é esse fôlego que volta para Deus. Vamos analisar mais alguns textos na Bíblia e vamos perceber que a vida sem Deus representa sepultura. Em Eclesiastes capítulo 9, versículos 5, 6 e 10, nós lemos o seguinte: porque os vivos sabem que é onde morrer, mas os mortos não sabem coisa nenhuma nem tão pouco terão eles recompensa, porque a sua memória jaz no esquecimento. Amor, ódio e inveja para eles já pereceram. Para sempre, diz a Bíblia, não tem eles parte em coisa alguma do que se faz debaixo do sol. Portanto, tudo quanto te vier a mão para fazer, faze o conforme as tuas forças, porque no além, essa palavra além é o Sheol, é a sepultura, para onde tu vais, não há obra, não há projetos, não há conhecimento, não há sabedoria alguma. No além, não há nada. Não há amor, não há ódio. Toda a memória já apareceu. Toda a memória jaz no esquecimento. No livro de Salmos, nós também vemos alguns relatos acerca da morte. Vejamos o que diz o salmista acerca da morte. Salmos 146, versículo 4. Sai-lhe o espírito. E ele volta para a terra, naquele mesmo dia perecem os seus pensamentos. Salmo 104, 29. Se ocultas o rosto, eles se perturbam, se lhes cortas a respiração, morrem e voltam ao pó. Salmos 115, 17. Os mortos não louvam ao Senhor, nem os que descem a região do silêncio. Como é que se fala com os mortos? Não se fala. Eles não louvam ao Senhor. Se uma pessoa morresse e fosse diretamente para o céu, qual seria a primeira coisa que talvez essa pessoa gostaria de fazer? Louvar a Deus, cantar, agradecer. Mas a Bíblia é bem clara e diz: os mortos não louvam ao Senhor, nem os que descem a região do silêncio. Muitas vezes na Bíblia, a palavra alma. Que também é uma palavra que tem gerado muita confusão no meio cristão, a palavra alma não se refere a uma alma penada, a um espírito que possa vir e aparecer para amedrontar ou atormentar a vida de alguém. A palavra alma simplesmente se refere a uma pessoa. Vamos ler juntos. Ezequiel capítulo 18, versículo 4, a Bíblia diz: Eis que todas as almas são minhas, como a alma do Pai. Também a alma do filho é minha. A alma que pecar, essa morrerá. Então a Bíblia é bem clara. A alma que pecar, essa morrerá. Não está falando de de um espírito, de um fantasma, está falando de pessoas. E nós temos também um relato muito interessante durante o Pentecostes, quando os discípulos estavam batizando as pessoas e diz o seguinte: Atos capítulo 2, versículo 41. De sorte que foram batizados os que de bom grado receberam a sua palavra. E naquele dia agregaram-se quantas? Quase três mil almas. Em outras versões, diz: agregaram-se quase três mil pessoas. Então a palavra alma na Bíblia simplesmente representa uma pessoa. Você é uma alma viva, ou se está morto, uma alma morta. Biblicamente falando, Todos nós somos almas, ou vivas ou mortas. Jesus, certa vez, comparou a morte a um sono. Quando ele recebeu a notícia que o seu amigo Lázaro havia falecido, os discípulos foram falar com ele. Vamos ler esse relato. João, capítulo 11, versículos do 11 ao 14. Isto dizia e depois lhes acrescentou: Nosso amigo Lázaro adormeceu, mas vou para despertá-lo disseram-lhe pois os discípulos: Senhor, se dorme, estará salvo? Jesus, porém, falara com respeito à morte de Lázaro, mas eles supunham que tivesse falado do repouso do sono. E Jesus lhes disse claramente: Lázaro morreu. Jesus compara a morte a um estado inconsciente e temporário, assim como o sono. A morte é um sono. Nós fomos criados para uma vida eterna, mas todos nós por termos pecado. Se Jesus não voltar antes dessa terra, vamos passar pela morte. Hoje, no entanto, Deus nos está convidando a uma vida mais abundante. Jesus Cristo falou em João capítulo 10, versículo 10: Eu vim para que vocês tenham vida e que tenham vida em abundância. Hoje nós somos convidados a uma vida eterna com Jesus. Você deseja viver a vida eterna com Cristo? Você deseja interiorizar o conhecimento de que quando você morre, a gente não vai para algum lugar, não fica vagando, e sim nós estamos aguardando a ressurreição, aguardando a segunda vinda de Cristo. Se é isso o desejo do seu coração, eu convido você a falar com Deus. Querido bom pai que está no céu, muito obrigado, Senhor, por esclarecer verdades tão importantes, com base na tua santa palavra. Obrigado, Senhor, por entendermos que a morte é um sono, é um estado inconsciente e temporário, Senhor. Não fomos feitos para morrer, sabemos disso. Mas, devido ao pecado, nós passamos, se tu não regressares antes, passaremos todos por um período de sono temporário e inconsciente. Mas, graças a Deus, Senhor, hoje nós podemos escolher viver uma vida mais abundante, uma vida de estudo da palavra, uma vida dedicada ao teu serviço, Senhor. Que cada um, que nós possamos aprender, Senhor, a viver diariamente. Mais apegados a Ti. Em nome de Jesus oramos. Amém. Para saber mais a respeito desse e de outros temas da Bíblia, envie-nos um e-mail para contato.fatosincríveis.com e receba gratuitamente em sua casa a série de estudos Fatos Incríveis da Profecia Bíblica. São 24 lições que tratam dos assuntos mais importantes da Bíblia para o seu crescimento espiritual. Muito obrigado pela sua audiência e que Deus te abençoe.